Oi, eu sou o Bruno Faglione e eu sou o novo vocalista do Rosa de Saron. Eu nasci em Araraquara, interior de São Paulo, tenho 30 anos, na cidade onde eu continuo morando. Eu sou engenheiro civil, formado pela Universidade de São Paulo, escola onde eu também terminei recentemente um mestrado em engenharia de transportes. Mas o que eu gosto mesmo de fazer é criar pontes, que liguem pessoas a Deus. E o melhor meio que eu encontrei para fazer isso foi sempre a música. Minha história com a música começou bem cedo. Na verdade, eu me apaixonei pelo canto e pelo violão, vendo meu avô, um serralheiro semi-analfabeto, tocando em festas infantis. E eu não entendia nada na época, eu tinha 4, 5 anos de idade, e eu lembro de estar sentado nos pés dele, vendo ele tocar. E com o passar do tempo, minha mãe começou a me colocar na igreja para acompanhar ela nas missas e. Quando eu fui ver, eu já estava tentando cantar alguma coisa nas missas infantis. Infelizmente, a vida tirou meu avô muito cedo da gente, né? Foi vítima de um câncer na garganta, ironicamente, e a partir daí eu decidi começar a estudar canto para homenagear a vida dele, para homenagear tudo que ele tentou fazer por mim. O sonho dele era me dar aula, era querer estar comigo, me ensinar o beabá, ainda que um homem tão simples pudesse ensinar algo para alguém, né? Aquilo era a vontade da vida dele, de um momento para os finais do tempo dele. E infelizmente ele não conseguiu. Então, em contrapartida, eu decidi estudar canto, decidi estudar violão. E o primeiro lugar em que eu pude exercitar isso foi a igreja. A minha paróquia, Santa Ângela, que eu toco nas missas de domingo até hoje, inclusive, desde os 8 anos de idade. Para quem acredita em Deus, na vida não há coincidências nem curiosidades, só sentido total. Curiosamente, o dia 8 de março, que é o dia de estreia do novo clipe do Rosa de Saron, seria justamente o dia de aniversário da minha avó Irma, que foi a primeira pessoa que colocou um microfone na minha frente para eu cantar na igreja. Então eu gostaria de dedicar em memória a ela tudo isso e dizer que eu carrego no peito, apesar da grandiosidade dessa missão, toda a simplicidade do caráter que eles me formaram, eu sou muito grato a tudo isso. Eu vou buscar expressar com tudo que há dentro de mim nas músicas do Rosa de Saron daqui pra frente. Como muitos artistas conhecidos que começaram a cantar na igreja, em cultos, missas, enfim, eu também comecei a participar de diversos trabalhos, né? Cantei em programas musicais, reality shows, gravei vinhetas para TV, participei de bandas, possuí uma banda de rock de temas de filme anos 80, anos 90. Rodei bastante, mas nunca deixei de tocar nas missas de domingo da minha paróquia, com as quais eu fui coordenador de canto por 10 anos, inclusive. Também sou professor de crisma da minha comunidade, juntamente de uma amiga minha, Lúcia, e já cantamos em diversos festivais de música. A gente conseguiu ajudar a nossa paróquia a revelar muitos talentos que acabaram formando ministérios que ajudam as paróquias da região, de outras cidades, enfim. É um trabalho que eu faço com muito amor e que eu não largo de lado de jeito nenhum. Também graças ao envolvimento que eu sempre tive com a música católica, acabei entrando em contato com vários artistas de renome. Gravei participação no DVD do meu amigo Davidson Silva, um cara que eu sou muito parceiro até hoje, depois dessa experiência maravilhosa. Também tenho uma canção gravada pela grande Adriana Arides. Também participei com projetos com os Cantores de Deus, já fui instrumentista deles. E estou sempre no meio musical católico, que é a minha grande paixão, por mais que eu tenha já navegado por vários mares musicais aí. Quando eu fiquei sabendo da saída do Guilherme, eu entrei em choque, porque ele é uma referência para mim, para todo cantor, para todo músico católico, e mais que isso, para todo músico que se preze, dada a sua qualidade, a sua entrega, a sua genialidade. E a princípio foi uma sensação de muita tristeza, mas logo em seguida começaram a surgir incentivo de amigos, pô, manda o material para os caras do Rosa, manda o material para os caras precisam conhecer seu trabalho. Você é compositor, você é produtor, você é instrumentista, você pode conseguir dar seguimento a essa nova fase. Bom, e foi nessa motivação de vários amigos que eu entrei em contato com um amigo em comum, Luciano Pedro Antônio, um amigo meu tecladista, que já inclusive fez trabalho com o Rosa, que é amigo do Marcelo Duarte, do Anjo de Resgate. Ele enviou um vídeo meu para o Marcelo, ele enviou para o Marcelo enviou para o Lerão. O Lerão gostou do trabalho e entrou em contato comigo. Aí a gente começou a conversar, eu conheci o Du e o Grevão, a gente foi estreitando laços, foi conversando, conversando, alinhando as ideias,
E até que chegou um dia que eles me fizeram um convite, eu quase morri do coração. Então, para mim é uma grande alegria, mas também uma grande responsabilidade assumir os vocais do Rosa de Saron e suceder caras como Tielão, como Guilherme, que tanto fizeram história e continuam fazendo nas canções que eles imortalizaram na banda. E sei também que assumir um legado de mais de 30 anos não é nada fácil. Se fosse pela minha força, pelas minhas capacidades, pelo homem Bruno, eu não daria conta, eu tenho certeza que eu fracassaria. Mas eu creio que se trata muito mais de uma questão de um eis-me aqui do que de um eu topo. E nesse sentido, eu abraço essa missão com muito amor e procurando dar o melhor que eu posso dar. Acima de tudo, se trata de um ato de fé, de acreditar que em Deus tudo, realmente tudo é possível. A música é a única coisa que me traz paz, é a única coisa que me traz ordem na minha vida. Para mim, sem música, tudo é caos. E ao mesmo tempo, a música me permite expressar tudo que eu sinto, tudo que eu vivo, tudo o que eu sei, tudo que eu ainda não sei, mas quero saber. A música me dá asas, a música me faz realmente me conectar com Deus de uma forma que eu não me conecto de outra forma nenhuma. Pessoal, eu sei o quanto vocês amam essa banda, o quanto vocês reconhecem a importância da história dessa banda, das pessoas que já passaram nessa banda para a vida de vocês. E em vista disso, eu quero deixar um recado muito forte de que o Rosa segue vivo e muito apaixonado em transformar corações, em salvar almas para Deus. Em vista disso, estamos numa nova fase. Nós queremos contar com o apoio de vocês, queremos contar com a compreensão de vocês e com as orações para que esse novo momento do Rosa seja um momento ainda mais especial e siga transformando as pessoas e fazendo desse mundo um lugar cada vez mais cheio do Espírito Santo. Valeu? Deus abençoe. Tamo junto. Abra os seus braços, há de encontro ao retorno. Deixe para trás o que ficou, busque o amor. Basta o sol.